Bom, só pode funcionar decreto do governo do estado depois de uma reunião com o comitê científico. Com todo o meu respeito, não tem ninguém nesse comitê científico que ganhe menos de 20 mil reais. Nunca sabe o que é fome, o que é não pagar um aluguel. Todos têm casas de luxo, o apartamento. Todos têm carro caro. Então devia a governadora ter se reunido com o comitê científico e o comitê da fome, que é os ambulantes, que é os donos de barzinho, de trailer, de lanchonete, os que votaram nela. Não foi o comitê científico que fez ela ser governadora, não. Nem o prefeito Álvaro Covid ser prefeito, não. Foi, não. Quem votou nela foram os pobres. Esses que eles estão lascando agora, que vai botar para passar fome. Não é mais só no domingo, não, porque no domingo ela achou pouco. Só um dia não dá para morrer de fome, não. Vai ser agora, até depois da Semana Santa. Nós estamos no dia. Hoje é 17? Ou é 18? Pronto, hoje é 18. A partir de sábado, que é dia 20, aí é lockdown. Só vai funcionar supermercado, lógico, porque eles não vão ficar com fome, porque eles têm que comprar também, né? Supermercado, padaria, farmácia, posto de saúde, ônibus, que vai cair a frota, porque não vai, tá proibido, não vai botar 100% da frota, que não é doido, não vai, nem com o povo na rua não bota, imagine a partir de sábado. Os bares não podem funcionar, é uma perversidade tão grande que nem de dia, que ainda era até 8 horas, né, da noite, pois agora nem na hora do almoço você não vai poder ir almoçar no restaurante, você tem que pedir o delivery, o cara tem que ir levar na sua casa, com luva, com álcool gel. Rapaz, é uma coisa de louco. Como se isso, se dissesse que isso resolvia a doença, eu batia palma. Mas não resolve, não. Resolve a doença é vacina, que eles não acreditaram e não compraram com antecedência. O que resolve a doença é posto de saúde com médico para atender o povo, que tem uma fila com gente morrendo, não chega nem perto do médico. O que resolve a doença é ter hospital com leito. Não sei quantos prédios abandonados na Ribeira, em todo canto, porque não transforma em hospital, em leito. Mas não. Sabe como é que faz? A população em casa. O comércio fechado. Você já está aqui. A Federação do Comércio está dizendo que o prejuízo só nesses dias deve chegar a 75% do faturamento da cidade. Pode chegar a 65% de demissão. As lojas vão fechar. O Alecrim não funciona, a cidade não funciona, Petrópolis não funciona, hein? E o cara está dizendo aqui, Luiz Almir, é verdade, pimenta, como é? Pandemia, eu perdi o restaurante. Veio a primeira pandemia, eu perdi um restaurante. Fiquei só com 3 colaboradores. Amanhã vou demitir mais 2. E corro o perigo de perder o único que me resta. Estou vivendo hoje de fé. Tinha 11 funcionários no meu restaurante. Já fui 2 restaurantes, tinha 11 funcionários. Já demiti tudo e estou com medo de ficar. O único que aí ficou, eu vou demitir. Correu o risco de demitir. Está aqui um dono do restaurante dizendo. É, Jorginho Buffet. Jorginho Buffet, eu vou dizer uma coisa. Isso é pra fuder, me desculpe. Meu amigo, por que não chamou a população, os donos de restaurantes, de bares, o Sal e Brás, os melhores, os ruins, os pequenos, todos se unir pra discutir a necessidade? Não, mas eu vou dar um auxílio como o Piauí dá, como o Maranhão dá, como a Lagoa está dando, né? Nós vamos passar esses dias todos e ninguém cobra água, nem cozer, nem não sei, nada disso. Foi peia no boga de todo mundo que é pobre.
Aí hoje os camelô vão fechar em homenagem a um amigo deles que faleceu, né? O camelô fecha hoje e a partir de sábado o camelódromo está fechado, o comércio do Alecrim está fechado, o comércio da cidade está fechado, não pode abrir loja com portas para a rua. Rapaz, isso é dar uma tapa na cara do povo pobre. Então houve uma divisão. Os ricos podem sobreviver e os pobres vão comer casca de banana, vão comer. Vão lá na Ceasa pedir uma manga para chupar, comendo com casca e tudo, para ver se não morre de fome. Tô vendo a hora o povo comer capim, aquele mato que fica na beira do meio-fio. É uma coisa perversa que faltou esse comitê de científico e a governadora, que é professora, mas pelo amor de Deus, eu acho que se ela não tivesse instrução nenhuma, talvez ela soubesse o que é a necessidade, o que é a fome de um camelô, de um ambulante, o camelódromo vai fechar, o Alecrim vai fechar. Agora no domingo já foi uma prisão domiciliar, você imagina agora 15 dias como é que fica Nossa Senhora da Apresentação, Vale Dourado, Jardim Progresso, Parque dos Coqueiros, as comunidades carentes da Zona Norte. Como é que esse povo vai viver trancado dentro de casa com 4, 5, 6 filhos e uma mulher? Diga. Vai buscar na casa da governadora? Não. Vai buscar no centro administrativo, luxuosíssimo, com ar-condicionado e tudo que tem. Vai buscar? Nem entra. E vai fazer o quê? E o Covid vai melhorar? Não. Eu devia ter vergonha, era tomar conta das UPA que está super lotado. No Cidade Satélite ontem, foi preciso fechar, porque tinha gente sendo atendida no chão. Para o povo não ver, bota o povo prisão domiciliar num país democrático, que isso é contra a democracia. Ninguém tem o direito de tirar o direito de vida das pessoas. Eu sinceramente. Eu tô doente com isso, rapaz. Porque eu sei, eu moro há 33 anos na mesma casa da Zona Norte. Eu vejo o choro dos músicos, dos donos de barzinho, de trailer, de cigarreira, dos ambulantes. Mas a governadora não vê? Que ela fica trancada, cercada com comitê científico, médicos com salário de 20 anos. Ela cercada com essa equipe. Como é que ela vai ver o grito e o clamor do pobre que quer dar de comer o filho? Não quer filé mignon, não. Que é R$59 um quilo, que é arroz com feijão e um ovo. Como é que ele vai ganhar se ele não pode sair de casa? Tem áudio aí, né? Vamos ouvir. Gilza Brasil, ela tá na Espanha. Olha onde a repercussão chegou dessa perversidade no Rio Grande do Norte. Chegou na Espanha. A Espanha fez isso, que a governadora fez, mas deu auxílio, moradia, deu auxílio para você comer com seus filhos, ficar em casa. Aí não tinha problema nenhum. O Piauí deu R$1.000, é o pessoal que trabalha em bar, garçom, cozinheiro, o dono dos quiosques, né? O Ceará deu, o Maranhão deu. Aqui deram foi um Maranhão, a gente bem grande para botar no boga, para lascar. Me desculpe, mas só eu tenho que dizer isso, embora isso eu pago, só Deus sabe. O preço que eu pago por isso. As reclamações, as ameaças, as pessoas oferecendo dinheiro, as emissoras de rádio e televisão para me tirar do ar. Mas se tirar Luiz Almir, vem Antônio, vem Pedro, vem Manel, vem Maria, vem Francisco, porque a revolta é grande. Porque quem faz a lei não passa fome. Agora, quem passa fome não aguenta, não. E não é só um domingo agora, não. É a partir de sábado, são 15 dias. A Semana Santa você vai fazer jejum? Não é o jejum de Jesus, não. É o jejum de fome, por determinação de uma canetada do comitê científico e da governadora e dos prefeitos que eram contra e agora se agarraram com ela, fizeram o arrumadinho tudo junto. Álvaro Covid, então foi tudo no meio. Minha Nossa Senhora. Virna, aniversário para Virna, 23 anos, e Tina, 13 anos. Ambos são filha de Vilma da Finlândia. As duas filhas de Vilma estão aniversariando lá na Finlândia. Um beijo no coração. Vilma, fique aí pela Finlândia, minha filha, que aqui o povo tá morrendo de fome. O presidente